A multiplayer é uma orquestra que toca músicas de jogos. A gente faz arranjos próprios de músicas que a gente ama, de jogos que a gente ama. E a gente toca o que a gente gostaria de ouvir. E a gente faz de tudo para que cada apresentação da multiplayer seja uma experiência incrível para quem gosta de música, de jogos ou dos dois. A multiplayer começou no final do ano passado e já começou com um plano de dominar o mundo. Se você foi no concerto beta, você sabe bem do que eu tô falando. De lá pra cá, a gente já fez várias apresentações de câmara. Já tocamos em Anime Festival, no Minas Games, já tocamos no Conservatório. E a gente tem um canal no YouTube pra qual a gente já produziu mais de 30 vídeos. O que é o fagote? O que é a composição? O que é o flauta? Por que que isso aqui não é o violino? E desde a nossa primeira apresentação, a gente quer juntar a orquestra de novo. E a gente finalmente conseguiu. E não só conseguiu, a gente dobrou o número de músicos da multiplayer. É gente pra caralho! Então agora a gente voltou com o nosso novo projeto, Concerto de Expansão. E a gente vai se apresentar em duas datas. No dia 3 de dezembro, no Teatro da PUC, e no dia 15 de dezembro, no Conservatório FMG. Mesmo com todos os músicos e toda a equipe aceitando fazer o concerto sem receber, a gente ainda tem custos. E é pra isso que vai servir o projeto Catarse. Ele vai cobrir os custos de impressão das partituras e dos lanches durante os ensaios e os concertos. Como os teatros onde vão acontecer os concertos têm regras próprias, a gente não pode garantir a entrada de quem doou. Por isso é bom que vocês cheguem mais cedo, porque a gente quer a presença de todos os nossos apoiadores lá. E pra compensar pela ajuda de vocês, a gente pensou em muitas recompensas fodas. Tem botão, adesivo, imã, cartaz, camiseta. Só que tem mais. Você pode ganhar a batuta que o maestro vai usar nos concertos. Você pode ter uma aula com um dos músicos da multiplayer, ou até ter um concerto de câmara particular. Então vai lá no Catarse e ajude a gente a dar mais um passo rumo à dominação mundial.